Preguicinha. Bom dia, Mama Monster. Que hoje seja mais um dia de lacre, glitter, glamour. Coisas certas em nossas vidas, né? Gisele, para, gente, parece um tsunami. Flores para a flor do dia, e aqui está a sua agenda. Toda trabalhada na eficiência, neném, por isso que eu te amo. Uma chuva de corações para você. Qual é o meu primeiro compromisso do dia? Vamos lá. Yoga, olha. Hoje é dia da sua audiência. Quê? Está marcada para hoje a sua audiência com o Zarolho na vara de família. Tô acreditando, gente. Eu tinha esquecido que era hoje que eu ia encontrar a Zarolho cara a cara. Ai, paniquei. Meme, olha aqui, ó. Porque meus casamentos nunca dão certo. Primeiro Zoiudo e agora Zarolho. Será que não tem um boy magia que preste? Bom, você pode guardar essas flores aí pro dia do meu enterro, tá? Dá licença. Zaquenda. Olá. Olá. Oi, tudo bem? Ai, crua, amor. Olha, troque, ó. A sua separação é a mais comentada desde Brad Pitt e Angelina Jolie. Conta pra gente. Você ainda sente falta de Zarolho? Não, bacana. Não penso mais nele. Cro revela hostilidade e sentimento de desprezo com o ex. Não, foi isso que eu falei. Não guardo mágoa. Cro revela que ainda ama Zarolho e pensa numa reconciliação. Não, gente. Nunca, que é isso? Olha, pra mim ele morreu, acabou. Assassinato? Estaria um crime prestes a acontecer no mundo? Gente, mas você é um jornalista muito louco, hein? Crocos, imprensa de insanidade. Ai, minha amiga, santa gente, Lady Gaga, pra mim já deu, desacuenda. Tô sem paciência pra você. Tchau, gente. Por favor, só mais. É Cro ou Cro, afinal de contas, seu idiota? Entrou no banheiro errado, não? Errado é seu close, Zarolho. Não vou gastar meu latinho. Nem meu pajubá com você. Cadê a nossa filha? A Luísa tem que ficar com a mãe, no caso eu. Não com um tosco cosplay de Shrek. No caso você, né? Nunca mais imaginei que eu fosse escutar essa sua voz maritaca. Nunca mais imaginei que fosse escutar esses seus pitis de machinho alfa. Imagina que a nossa vida já foi um comercial de margarina. Você sabe do que é feita a margarina? Então vamos fazer a Pelagil e substituir a margarina por aquela manteiga clarificada sem lactose. Mas vamos voltar, pelo amor de Deus, pela nossa... Para com isso, para de se humilhar, vai. Para com isso, para, levanta daí. Vem cá, volta. Eu não tenho mais nada pra falar com você. A gente se vê na frente do juiz. Com certeza, até porque eu não sou obrigado a nada. Lá em casa.
Tá esperando o quê pra assinar? Olha aqui, gato lindo. Se você faz a louca, eu faço a louca e meio. Estamos na cara desse tribunal aqui, hein? Ordem, seu Clodoaldo, ordem, ordem! Ordem, ordem. Ó, já viu aqui a situação do país, ordem? Só tem que falar de ordem. Ó o país, olha o país em ordem. Agora o quê, meu amor? Eu sou mãe, entendeu? Eu quero minha filha. Ai, ó, advogado, faz alguma coisa. Essa é a justiça do nosso país, meu amor, isso é injustiça. Olha lá, toma rodando a minha roupa toda. Já se viu tirar uma filha do convívio da mãe? Cadê a justiça? Justiça? Ah, mas pra que agressividade, gente? Ai, ai, ai. Bruto, já adoro. Eu já desci toda a bagagem, mas Luíse não quis vir comigo de jeito algum. É melhor você ir buscá-la. Vai guardando parte da pensão que você vai ver a conta do psicólogo da adolescência dela, tá? Mamãe não vai te esquecer, darling. Vou sempre me lembrar de quando te botava pra dormir. Penteava seus cabelos, fazia suas unhas, aquela make bafo. Para, chega de melodrama, vai. Vai. Bon appétit. A chupeta. Chupetinha dela. Ah, não vou superar, Memê. Olha isso, Magda. Lavagem de roupa suja agora é feita no banheiro. O que pareceu no banheiro do Vara de Família. Por que você tá falando assim? Não dá pra entender nada. É que eu sou holandesa, querida. Magda, você é de Nova Holanda. Onde Cro e seu ex promoveram um verdadeiro barraco. Baixaria nível programa da Márcia. Veja as fotos. Ela conseguiu fotografar tudo. Meu amor, me pendura no cabide que eu tô passada, esticada, engomada com essa história. Cro precisa saber disso, Geni. Não, não faz esses nove. Isso vai piorar muito mais o dia dele. Gente, eu vou cancelar todos os meus compromissos na escola por hoje. Você tá bem, viado? Tô destruída, viado. Tá no chão, viado? Tô caída na BR, viado. Meu amor, essa uruca vai passar. Nem que a gente bote um trabalho bem bonito, bem cheio de luz pra você. Ele vai acabar sabendo, Geni. Depende de quê, criatura? Conta logo. Clodoaldo! Clodoaldo, você é meu ídolo! Quem é você, gente? Pra falar meu nome, tem que pagar royalties. Não sei o que é isso, mas pago. Estou bem de grana. Ai, cocada. Jurema da cocada. Tenho até a franquia. Preciso só me livrar deste apelido cafona que me persegue. Ai, sou dessa escola, dessa escola de etiqueta. Eu preciso me refinar, né? Porque estribada eu já sou. Eu só tenho que virar madame pra arrumar um homem que me prende. Amor, primeiro você sai daí, que esse lugar não é seu. E segundo, que ninguém precisa de homem pra se preencher, meu amor. Vamos cantar pra subir essa carência? Ah, eu queria ser chique como vocês. Eu queria ser famosa, sofisticada, me sentir admirada. Meu amor, isso aqui é uma verdadeira escola de estilo. Formamos pessoas chiquérrimas, chiquerésimas, chiquerésimas. A bicha chega aqui, pão com ovo, né? Poc, poc. Desce do ônibus com vale transporte da mão, sem a cué no bolso. E sai daqui transformada em diva, rainha pitonisa de Tebas. Encaminhada diretamente pro mercado de trabalho. Simão, lhe pergunta. Stop right now. Faça Vanderlei. Pare agora. Eu vou abrir uma exceção no meu dia sabático. Deixa eu ver aqui. E vou te mostrar a escola. Já achei. Autêntica. Nessa disciplina, os alunos aprendem a como se portar à mesa. A como comer um very, very good spaghetti. Ai, ó. Espaguete? Não tem um arroz, não tem um nada. Não tem um feijão aqui pra dar uma incrementação aqui. Pegar um espaguete? Ah, bota uma farinhazinha pra ajudar aqui, meu filho, na liga. A colher? Quer me ensinar agora a comer um macarrão? Tá de sacanagem, né? Não tem não uma farinhazinha pra dar uma liga aí e fazer um capitão? Feijão também. Podemos continuar vendo a nossa... O que foi que tu tá me olhando com essa carinha? Foi você que essa tá aqui? Essa das minhas.
De 8 às 10, igual hoje. 8 às 10. Oi, meninas. Bom ver vocês. Estão ótimas, hein? Não estão? São lindas. Semana que vem, prova final comigo. De francês. Je m'appelle Croix, je suis brasilien. Hein? Très bon. Lindeur. Lindeur. Beijo, até amanhã. Mas não precisa ser gay pra se matricular na escola, não, né? Claro que não, meu amor. Imagina, imagina. Glamour não tem gênero nem preconceito. Não viu gente de todas as orientações sexuais matriculada? Estou pensando em me matricular. Tem que estar duro com você, hein? Muito obrigada por me receber, Crow. Sou muito sua fã, admiro demais sua postura. Mesmo depois dessa notícia infeliz que saiu hoje mais cedo. Que notícia infeliz que saiu hoje mais cedo? A rainha da cocada branca e preta está falando o quê mesmo? Se referindo a quê? Ah, agora é melhor falar de uma vez. A quê, Crow? Minha Nossa Senhora da Criolã. Louca, gente! Eu vou na casa de Carlota Valdez, mas é agora. Informante. Atrasado. Abre esse negócio, criatura! Que se for assim, eu deleto o WhatsApp e compro um telégrafo. Eu sei que você tá aí, Carlota. Quem gostaria? Não faz a galinha sonsa, hein? Tem um olho mágico aqui nessa porta. Tá boa, Carla? Tô ótima. Tô ótima. Tem alguma coisa pra me dizer? Ou veio só pelo desaforo mesmo? Quem fez aquela foto? Jornalismo sério, a gente não revela fontes. Ela faz arte, nossa. Seu trabalho não tem nada a ver com jornalismo, muito menos de sério. Tô sem tempo pro seu chilique, Crodoaldo Valério. Meu amor, só Jesus te ama. O resto da humanidade, no máximo, te suporta. Se publicar mais uma fofoca minha, meus advogados vêm te visitar. Beijo de luz pra iluminar suas trevas. Fui! Ele me deixou ainda, levou minha filhinha. O que, que eu faço, gente? Oh, darling! Eu sei que Luiz é apenas uma maltez. Mas você poderia adotar um outro, hã? Por que não adota alguém que está precisando? O Ferdinando, por exemplo. Só de olhar pra carinha dele dá pena. Que isso, Dorothy? Vai fazer a maldita essa hora? Você não tá vendo que o Crow tá soçado? Esse nude aqui pra alguém. Ferdinando. É que ele mexe muito comigo, gente. Será que você conseguiria viver o resto da vida sem ele? Oh, my God. A pergunta que não quer calar. Eu sou capaz de opinar. Bom, vamos parar de fazer a Maísa e vamos sair dessa fossa? É, pra isso eu preciso me livrar de todas as memórias dele, né? E cadê conselho? Conselho cadê? Eu tenho um telefone de uma caçamba, hein? É maravilhoso. Você coloca uma caçamba em frente de casa, joga tudo lá dentro dela e eles levam embora. Oh, my God. O típico conselho de um zelador de prédio. Amor, eu não sou zelador, tá? Eu sou concierge, me respeita. Gente, vocês podem parar de brigar. Rinha de galinha está proibida por lei. Ah, respeitei o momento, je suis, c'est triste. Desculpa. Vamos acalmar e tomar o nosso chá. Ok. How about it? Little. Chá, viado. É. Vamos, coragem. Deixa eu ver aqui. Aqui, ai, dá um pedacinho aqui. Isso aqui. Perdeu uma gordurinha aqui. É, mas o jantar se está na fossa, né? Bom, então capricha na produção que é pra sair dessa fossa. Queria enfiar meu pé na jaca nesse dejejum. Uma boa macaxeira. Tem ovos com bacon, hambúrguer. Não, você não vai sair da dieta. Eu posso substituir o hambúrguer por proteína de soja e os ovos com bacon por uma omelete de claras. Quer? Eu posso substituir você por uma samambaia. Quer? Eu não vou te responder, porque eu sei a situação que você está passando. Eu só quero que passe, meu amigo. Não quero mais nada empatando minha vida. Quem será? Quem será? Tô esperando ninguém. Será que Zarolho esqueceu algum pertence de Luiz? Me. Será que é ele? Gente, mas que isso? A família busca a pé?
Meu filho, sou eu, Marinalva. A tua mãe. Mami? Meu Deus. Isso parece um sonho. Calma, que pra mim tá imprimindo pesadelo. O que, que a senhora falou? Que eu sou tua mãe. Vem cá, meu filho. Vem me dar um abraço. Abraça tua mãe, vem. Orlando, abraça teu filho também. Calma. Meu Deus, é a cara do papito. Tem até cabelo, olha, olha. Menos, Orlando, bem menos. Peraí, vai devagar que tá dando até labirintite aqui. Como assim vocês são minha família? Que isso? Filho, é uma invasão. Não mexe em nada, não mexe em nada. Não, menina, vai. Quatro, Júlio. Se comporta. Não mexe. Parece casa de novela das seis. É das nove, amor, das nove. Olha, tem até uva na mesa. A menina, segura esse ombro pra não arrebentar meu Alexandre Maza. Quem é Alexandre? É seu marido? Eu não tenho marido. Tô falando daquela obra de arte ali. Gente, até móvel tem nome? Peraí, muita informação. Calma. Você, Marinalva. Orlando. Orlando. E você, Luana. Luanê, com E. No subúrbio, meu amor, é tudo com E. Mariana vira Mariane, Juliana vira Juliane, Karina vira Karine. Né, amor? E por aí vai. E vocês são Liz e Fábio Júnior? Liz. Você é Fernando. Nando. Só Nando. Não, não. É só... Na verdade, o nome dele é Marinando. Caramba. Falei que não era pra contar, mano. Mas de onde alguém tirou Marinando? Na hora de batizar, pegaram um livro de culinária da Palmeirinha? É a mistura de Marinalva com Orlando. Ah, criativo, né? É. Peraí, então quer dizer que seu filho chama Fábio Júnior mesmo sem você chamar Fábio? Eu tenho que me chamar Fábio pro meu filho chamar Fábio Júnior. Agora, botar Marinando Júnior no moleque é sacanagem, né? Sacanagem por quê, rapaz? Porque o nome já vem com bullying, pai. Deixa isso pra lá. O importante é que a nossa família agora está unida, Cro. Congela! Gente, essa história não pode ser verdade. E agora? Descongela! Aqui, gente. Já sei, isso é pegadinha de algum programa de auditório, é coisa da Almeirinha. Vem pra cá! Vem aqui, já! Me obedece, sai! Eu tô falando sério. Eu sou tua mãe. Jamais, Rian de Rian. Oi. Esse é armação, só pode. Ai! Ai, meu Deus! Renegada! Calma. Pelo próprio filho. Calma, meu Deus. Não, eu mereci isso. Calma, meu Deus. Você tá sabendo do Cro? Ele não veio trabalhar até agora. Será que ele foi atrás do Zarolho? Nada. Você não faz ideia do bafo que tá rolando aqui hoje. Babado, confusão e gritaria? Chegou um povo dizendo que é a família do Cro, a família biológica. Quê? Você jura? Olha, tô fazendo a The Flash, tô correndo pra aí. Gente, mas eu roubado a Pepe? Nazaré Tedesco da vida real? Você é arrancado do meu seio. Quando era um bichinho indefeso, Cro. Olha aqui. Olha aqui o que eu trouxe. Olha o que eu trouxe pra te mostrar. Olha que bonitinho. Ó, minha única recordação. Gente, mas essa foto tá tão deteriorada que só fazendo carbono 14 pra dizer que esse bebê sou eu. É, não parece. É. E essa aqui? Não, essa aqui do teu avô, ó. A tua cara. É, eu falei. Ah, impossível, gente. Só pode ser montagem. É Photoshop hoje em dia, gente. Você pega uma foto da Gretchen, trata, vira Marina Rui Barbosa. Não é? Se ela quer, ela machilha. Memê! Isso aqui só pode ser falcatrua. Me chama a polícia. Hã? Cro, cadê você? Como é que você me achou aqui, Geni? Chanel número 5. Bem, menininha. Vem, para de show, sai daí. Deixa quieto que tem dentro do armário. Amor, bicha, dentro do armário em 2018? Não faz o menor sentido. Bora, vem cá. Gente, eles estão dizendo que são minha família. Eu tô sabendo, viado. Mas você acha que isso é verdade ou é Ike do brabo? Eu acho que a armação leve é o Five. Por isso que até mandei chamar a polícia. Não! Cro! Tá muito assustado, meu filho. Acredita na tua mãe. Posso explicar? O cofrinho. Que cofrinho? O cofrinho.
No caso, a bunda. Todos os homens da nossa família têm um sinal na bunda. A minha avó era mulher e tinha. Aquela era outro caso. A mulher dirigia caminhão, usava pochete, via Ângela Rorô, enfim, deixa pra lá. Filhinho, se você tiver um sinalzinho na bunda, isso prova que você é da família. Seria uma prova cabal. Não, seria uma prova bundal. Ninguém toca no meu glúteo. Abaixa a calça. Você tá louca, mãe? Pirou de vez agora? Vou abaixar, não. Eu sou de mão nova. É. Abaixa a calça, os três. O Cro é da família. Vamos lá. Ele tem o direito de saber a verdade. Ai, finalmente. Não aguentava mais ouvir essa musiquinha. Eu sei que a cidade tem muitos problemas, mas vocês têm que contratar mais gente. Meu senhor, por favor, eu quero fazer uma denúncia de invasão domiciliar. Vou contar até três. Então, Cru, você tem um sinal igual a esse? Viado, que babado. Eu jamais imaginei que comprovaria hereditariedade com bunda lelê. A bunda do Nandê é a mais durinha. Aí, vocês me expõem muito, hein? Então, vai mostrar o popô pra mamãe? Levanta, levanta! O skinny da mamãe, como é o skinny da mamãe? Como é o skinny da mamãe? O skinny da mamãe, como é? Me pedi pra parar, parou! Eu nu, imagina, hein? Até porque se acontecer um convite da Playboy, eu recuso. Aqui, moço, por favor, rápido. Aqui, ó, por aqui. É por um bom motivo, Crozinho. É. Mas o que eu faço, viado? Amor, agora leva essa história até o fim, até os fundos. Os três de costas, por favor. Ah, as duas também. Tá. Pronto. Aí está. A prova. A polícia chegou. Ai, a polícia. Gente, show do Village People, hein? Adoro. Nossa, com uma polícia igual a essa, eu viro uma criminosa. Santa Cher que me livre. Esse povo aí, leva todo mundo! Não! Eles são a minha família. E ninguém vai tirar eles de mim agora. Tem certeza do que tá dizendo, Cro? Então quer dizer que nós viemos aqui à toa, é isso? Que à toa, que essa casa tem uma decoração babada na referência Fendi de cinza maravilhosa. Socorro. Miga, sua louca, abafa o caso. Que eu queria era uma família. Vocês são a única notícia boa da minha vida recente, sabia? Você que é a nossa riqueza, Cro. E aqui o aroma da riqueza. Oh! Olha a falta de educação, Nando. Eu, hein? Que isso, gente? Vamos parar com isso, né? Bora tirar os cloches. A tampa da comida, gente. Ah! É, podem comer, mandiare. Não, gente, a comida, podem comer. Que isso aí, tio Cro? Panqueca fitness. Receita da Gabriela Pugliese. Quer? E curto muito. Panqueca fitness? Gabriela. Cala a boca, que ela é casada, idiota. E você também. Ignorante. Idiota, vou dar na sua cara, galinha. Eu curto galinha. No Instagram. Cala a boca. Você tá da nossa? Mas vamos comer mais um pouco. Parar com isso. Parou. Aqui, ó, você fica curtindo os marombados que eu tô ligado. Os marombados. Você fica curtindo os marombados lá que eu tô marcando. Vai! Congela! Jamais imaginei que almoço de família fosse realmente igual ao almoço de um núcleo pobre de novela, né? Memê! Me traz uma água quente com dois sachês de limão pra limpar minha camisa? Ai, Cro, é o fim! É, mas quem trouxe vocês até aqui? Ué, a tua bunda? Imagina, vocês nunca tinham visto meu DRE mais magro. Ah, mas no Brasil, se a pessoa é famosa, a bunda dela é famosa também. A avó Marinalva viu sua foto no blog da Carlota Valdez. Minha mãe não curte seriado, não, mas uma revista de fofoca faz maratona. Carlota Valdez não mais fofoca, aquilo desce pra outro nível. Deep underground. Mas vem cá, mas vocês trabalham com o quê mesmo? Eu trabalho com transporte e logística de pessoas. É, motorista de van. Ramo de entretenimento. Apontador de jogo de bicho. E mami faz o quê? A avó Marinalva é tipo uma Ana Maria Braga, só que sem o programa de TV, ou seja, ela é uma dona de casa. Me respeita, abusada.
Isso foi porque eu não falei dos trambiques. Toma, prova, prova. Mas vem cá. Delícia, prova. E minha querida Luane faz o que da vida? Ah, eu malho, eu cuido dos meus cabelos, eu cuido das crianças. A Luane é desocupada, é da vida. Cala a boca, jararaca. Continuar brigando, para, gente. E vocês, crianças, querem ser o quê quando crescer? Ah, eu quero ser jogador de futebol, que ganha uma fortuna, só pega atriz de novela e se aposenta cedo. Eu quero ser astrônoma, tio. Você jura? Mas que tudo. Eu acho uma besteira. Meu filho, você acredita em signo, é? Vô, é que eu quero ser astrônoma, não astróloga. Profissão linda, sempre ligada no cosmo. Axé babá. Ainda bem que te deu coragem pra desfazer o closet de zarolho. Ah. Essa aqui ele usou num casamento. Você ainda quer que ele volte? Eu não quero mais saber desse homem na minha vida, Mimi. Ah. Me engana que eu gosto. Ah. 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 Sensação boa. Essa aqui? Ele usou no dia que a gente se conheceu, ó. Ah. Que? Essa aqui ele usava sempre. Mas mesmo assim, era tão especial, né? Cadê a força de vontade em certas horas da vida, Mimi? Cadê? Eu vou deixar você aí picando o seu passado e vou deitar. Porque amanhã eu tenho que levantar cedo. E você também. Sai da minha aba, sai pra lá. Orlando, você viu o tamanho do cofre no armário? O que, que você acha que tem dentro do cofre? A pergunta é o que não tem num cofre daquele tamanho. Deve estar cheio de joias, né? Ouro brilhante. Diamantes, é? Pelo tamanho, deve ter uma mina de ouro, uma mina de diamante. E com os 7 anões em pessoa trabalhando dentro dela. E como é que nós vamos abrir ele? Ah, aí é que tá. Mas nós vamos abrir. Orlando, para. Não vai ter. Você quer mais um pouquinho de suco que tá fresquinho? Não, não quer? Bom, peraí. Dá esse mel aqui, ó. Aqui, ó. Sabe quanto custa, Mauro? Oh, peraí. Para! Good morning, family. Oi, mamãe, filhinho. Sonhei a noite toda com você. Foi tão lindo. Como foi o sonho, mami? Sonhei que você casava. Ai, não, para. Casamento é uma instituição falida. Tô fora, hein? Ah, mas teu marido era lindo. Ó, bofão. Era zarolho? Não. Quer dizer, não sei. Ele tava no altar, te esperando. Aí você entrava. Linda. Toda de branco. Ai, tá bem que não era bege, né? Ai, gente, tô atrasadérrima pro trabalho. Desde que Zarolho se foi, ainda não consegui arrumar outro motorista, né? Isso não é problema. Eu posso pedir um cabixai. O que é um cabixai? É um aplicativo novo bafônico, onde todos os motoristas são gays. Aí é garantido que o passageiro não sofra preconceito, né? Não precisa disso hoje, não, porque hoje eu vou dirigir pra você, meu irmão. Sério, Manite, você faria isso por mim? É, lá em casa, quando eu tô sem job, eu sou chamado de Jaque. Jaque? Jaque, você tá sem nada pra fazer, me leva no mercado. Jaque, você tá coçando o saco, me leva no médico. É pra rir? A piada foi péssima, mas sua avó tá ótima, eu vou aceitar. Eu dublo, eu faço todas as vozes. Querem ouvir? Eu quero. Em poucos segundos, eu estava dentro do rio e só conseguia pensar na minha filha Kate, que estava no Kansas. Eu estava de folga no corpo de bombeiros naquela tarde, quando ouvi um grito. Foi então que eu olhei para cima e vi o bombeiro Brian. E eu disse, oh, meu Deus, eu estou aqui embaixo. Foi então que eu tinha uma corda no meu bolso, eu não sei como, mas eu tinha, e joguei para a garota. Hoje somos grandes amigos. E pedi para parar, parou! Ô, Geni, você quer um aviso prévio, é? E foi? A gente tá brincando. Não é brincadeira não, meu anjo, isso aqui é trabalho. O que é isso aqui, gente? Poder de sedução, super zarolho. Amiga, sua louca, não me mata de vergonha. Isso aqui é Nando, meu irmão. Que irmão magia, que bofe escândalo, que ocó, odara. Essa daí é entendida agora? É, aprendeu 424 gírias do nada. Ah, quero ficar por dentro do babado, né? Por isso baixei esse Pajubá Mobile. É um aplicativo que é o que há de mais top no dialeto Nagô. Meu Deus. Família? Mas o Crono era órfão? Ô, você não pode entrar assim, não. Claro que eu posso. Ah, é? Quem é você?
entrar na casa dos outros. Eu tenho milhões de seguidores. E quem tem milhões de seguidores pode entrar assim em qualquer lugar. Ah, é? Quem te disse isso, maluca? Você já viu Anitta, Kéfera, Neymar esperando em porta de bote? Mas eu posso te barrar. Ah, é? Quem? A faxineira nova? Não, a cunhada do Crow. É brincadeirinha de médico. Fala mais uma besteira dessas, fala. Que tu vai precisar de um médico pra reconstruir a tua cara. Orlando! Marinalva! Ai! Orlando! Pelo amor de Deus! O que está acontecendo aqui? Orlando, tá tendo um piripaque! Tô aqui. Você tirou um estetoscópio? Na bolsa, minha filha. Sabe como é que é, né? Marido diabético com pressão alta, cardíaca. Bem-vindo ao último Orlando. Beijo. Foi só um susto, querido. Eu só vim avisar. É bom vocês descerem lá na sala e calar a boca da nora de vocês antes que ela diga alguma besteira pra Carlota Valdez. Carlota Valdez? Ajuda aqui a Lorena! Então você explica melhor essa história olhando aqui pra câmera, por favor, querida. Tá. Na verdade, tudo começou por causa de uma pinta na bunda. Fecha, patraca! Você manda em mim! Você manda em mim, jararaca! Ei! Ah, é, vadia? Para! Eu vou matar ela! Babado da vez diretamente da casa de Crodoaldo Valério. Quero ver! Isso tá ao vivo, Jamil. Tá. Mas daqui a pouco morre uma, com certeza. Eu não soube que era urgente, fiz Angélica e vim de táxi. O que tá acontecendo aqui? Ô, linda! Tá achando que isso aqui é circo, é? Circo não, selva. Esses animais não foram adestrados. Então, com licença, que estamos dedetizando. Tá, olha a agressividade aqui! Sai daqui! Sai daqui! Mostra aqui, garoto, na minha cama! Sai! Larga, minha mãe! Larga! Gente, mas que é isso? Estou elogiando você, dizendo que você era uma família. Congela! Desfoca! Bom, vou deixar vocês um pouquinho congelados e desfocados para ter um pouquinho de paz. Para deixar tudo bonitinho. Ai, merenda agressiva. Ai, gente. Você que passa dessa fase. Será que é a fase da lua? Desculpa o atraso, meninas. Estão indo de quê, gente? Depois a gente fala. Ih, segredinho comigo. Ai, gente, não sei mais o que fazer, amiga. Eles são da minha família, mas fazer o que com eles? Darling, não seria o caso de reeducar? Adestrar, né? Que você quer dizer? No seu caso, foi adestramento. Um adestramento que não deu muito certo, mas adestramento. O que é isso? Só mágoa. Tava solta aqui no ar. Tá guardada agora aqui, tá? Mas que mágoa, mágoa? Mas que você cabelo cortado a faca? Pitibabará, parou! Vocês vão parar com esse respeito, meu momento? Sim. Vamos consultar os universitários. Vamos. Aqui, ó. Crow, estou porra aqui. Cipero, pelo amor de Deus, me ajuda aí. Crow, você tem que parar com esta mania de querer mudar as pessoas. Aceita a sua família como ela é. Aceita que dói menos, eu te garanto. Quem sabe você um dia no futuro não acaba gostando de algum deles. Ah, seu peru deu pra vidente agora? Não, eu dei pra vidente, pra astrólogo. Eu dei pra... Ah, o must aqui na Europa agora é ir no ramptologista. Gente, é aquele que lê as nádegas dos clientes, descobre tanta coisa. Meu Deus, o que é isto? Ai, meu crush me mandou um match. Peraí que eu vou incluí-lo na irmandade. Gente, olha como ela é. Ela é danada. Ela é danada, gente. Eles são a família busca-pé, eles são. Mas são a minha família. O que eu posso fazer, gente? Menos, Ataíde. Não fala de pai de Zarolho. Esse povo acabou de chegar, você não sabe nem quem eles são de verdade. Tá falando isso que estão todas trabalhadas no ciúme, né? Não, senhor. Eu sou sensitiva e senti a maior armação neles. É, quem avisa, hashtag migaé. Você tá achando que eles são Ruth? Mas eles podem ser Raquel. E se eles nem forem seus parentes? E a Pinta? A Pinta, gente.
Pinta, não ficou provado o negócio da Pinta? Eu já falei. Eu vou repetir. Pra provar mesmo, só se fizer um exame de DNA. Para com esse negócio de DNA, gente. Que papo é esse? Agora vamos cantar pra subir entidade, que hoje já deu. Eu preciso de um sono de beleza pra minha pele descansar ela, hein? Tá difícil, hein? Tá uma difícil. Invejosa incomoda muita gente. Dois invejosos incomodam muito mais. Bom, family, eu chamei vocês aqui pra dizer que eu já sei de tudo. E que, na verdade, eu... Não! Não! Mil vezes não! Perdoa, filho. Perdoa sua mamãe. Filho Aquino! A saída era você, Crocrozinho. E te vendo assim, numa situação muito melhor, mas muito melhor que a nossa... Nós não tivemos alternativa, Cruzinho. Perdoa, por favor. É, tio. Não expulsa a gente, não. Sua TV é tão maneira. Tem até telecine. Lá em casa é só um pacote básico. É isso, tá parecendo novela mexicana, né? Mas quem falou em expulsar? Não vai, não vai expulsar! Não, imagino. Mas vão todos fazer uma aula de etiqueta, hein? Vão todos ficar chiquérrimos. Voilà. Je suis très contente com minha família mesmo. Podemos começar lá, ela de Funas. Frescurinha em francês. Então, vamos começar essa aula babado? Babadé? Oh, mamãe aprende rápido. Je suis commencé. Bom dia. Postura, por gentileza. Senhor, me devagar, por favor. Cotovelo na mesa. Devagar, senhora. Finesse. De novo. Ah! Vive la France! Allez les bleus! Allez les bleus! Allez les bleus! Nessa disciplina aqui, se aprende como adivar. Como sair por aí, pá, salto 15, ou seja, só no carão. Cheguei, tô preparada pra atacar. Gente, que clima de novela mexicana é esse? Olha, Zarulho é passado e quem vive de passado é bicha barroca. Chispa, Janir. Não chispo. E você trate de reagir que a gente vai pra boate bater cabelo desse até o chão. No way, eu já tô catita. Vou fazer a digna e ficar reclusa. Amor, eu tenho VIPs. E quando você souber quem vai cantar, você salta dessa fossa igual uma rã. Gente, nada melhor pra desanuviar, né? Agora você vai beber pra acabar com essa cara de dragão. Que daqui a pouco tá São Jorge aí te procurando. Ah, só eu não digo, mas se aparecer um Jorge, gato com papo bom, passa meu contato, lindo. Ai, olha quem tá aqui, Jaime. A gente quer o de sempre, hein? Ó, só não exagera no Oti pra não ficar muito colocado, hein? Meu amor, sempre fui forte pra bebida, você sabe, né? Vou caçar. Caça. Ai, gente, tô toda trabalhada na compaixão hoje. Tá bom, Jaime. Dá mais um, Jaime. Adorei esse nome, Jaime. Forte, né? Oi, gente. Boa noite. Bem-vindos a mais uma festa minha. E hoje eu tenho uma surpresa muito especial. Com vocês, Preta Gil e a Pabllo Vittar.
para tudo. O show que cada tu veste. Só uma saideirinha. Que saideirinha? Quer perder seguidor? Vamos, chega. Ela tá no chão. Ressuscita! Você bebeu, vai voltar dirigindo? Só bebi refrigerante. Quem toma refrigerante, se garante. Vem mais a boate com você, empatou. Ué, você não tava depressiva? Uma brisa, passou. Ai, que maravilha. Você não sabe ser fino, né? Tchau, meu rei. Vou cuidar do corpite. Ai! Mais comportada, mais reservada, obediente, dependente, a vida é minha sem andar sozinha. Depois do expediente vai ter um fervo massa. Já que não é namorada, é irmão, posso te fazer uma pergunta? Estás livre hoje? Livre? Livre? Nunca, não. Eu sou casado. Não só ciumenta, só pra constar. Aí você vê o que, é que você faz com essa informação que eu deixei soltas. Tocubina, se X9 é retardatário, só pra ele ficar ligado. Ai, exausta. Ai, ne me quitte pas. J'ai les touriers, les sans les garçons, j'ai les touriers. Fique à vontade, gente. Très bon. C'est verrou. S'y avancer. Você ter ciúme da gente. Mas aprontar uma dessas, encher de pimenta a comida do seu patrão? Peraí, mas eu não fiz isso. E a responsável pela cozinha é quem? Que close errado é, Merenda? Close errado é você achar que fui eu. A Merenda ficou ótima de bode expiatório. Agora é extrair a senha da mente dela e abrir o cofre. A culpa vai ser dela na hora. Mas você vai abrir a cabecinha dela, é? Tipo isso. Vamos, vamos! Vamos para a aula, vamos, crianças. Nos encontramos no carro. Mamis, happies, where are you? Ah, gente, que isso? Gravidez na cidade? Que gravidez, meu filho? Tô com um desarranjo horrível. Memê já andava muito sonserina, agora perdeu total noção, né? Bom, excuse-moi, ma mère, et de papa. Hein?
Quer dizer que você segura e eu enfio pela goela, é isso? Abaixo. É muito burro. Eu não sei como eu fui casar com um homem tão sem massa cinzenta. Eu nunca gostei de malhar mesmo. Criatura, ela tem que tomar o soro sem nem perceber que tá tomando. Tipo... Obrigado. É muito burro. Ai, é a janta do patrão. Vem cá, mulher, isso. A senha, eu quero a senha. Gaga, Gaga. Quem quer Gaga aqui, ô? Ela deve estar falando de Lady Gaga. Oh. A senha é o aniversário dela. É. Oh. E qual é a data do aniversário dela, hein? 28/3/86. Tudo por causa de uma cueca. Caramba, a marmota mesmo, o grogue, deu a volta na gente. Eu o Crocrozinho, quando voltar, meu Deus, a gente tá perdido. Pera. Eu tive a ideia da ideia. Crianças, vamos todos tomar banho para o jantar. Rapidinho. Ué, gente, mas a mesa não tá posta? Gente, mas cadê Memê? Memê, cadê? Não veio o dia todo. Pra quem tava perdendo a linha até o carretel, agora foi junto, né? 3, 2, 1. Falciane, Truquiane, Sonciane. Não, Cro, a janta tá quase pronta. Não, Cro. Tentou me passar a perna, me dá um cambal, gata. Não, peraí, peraí. Você acha mesmo que eu fiz aquilo? Não é questão de achar, meu anjo. Minha querida, é ouvir. Mas não fui eu. Eu tava aqui na cozinha fazendo alguma coisa. Eu tomei o café, comecei a arrumar. E aí eu não me lembro de mais nada. Blá, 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 blá. Vai fazer a grinha desmemoriada agora, né? Então eu me demito. Imagina, imagina. Eu não estou te demitindo. Mas eu tô me demitindo. Ela simplesmente se foi. Essa família tá drenando você. Olha bem pra você. A sua conexão com o cosmos sempre foi banda larga. Agora tá parecendo internet discada. Esse complô é por quê? Porque eu não posso me sentir amado uma vez na vida? Porque eu achei minha família de verdade? Achou mesmo? Fez DNA e tudo? Papo de DNA esse? Acho que eu vou a algum programa de auditório de quinta categoria? Ele tá achando que fazer, ele não entende. Ele pode DNA. Aproveitar dele, ele não entende. Não entende, mas ele tem que fazer, ele vai ficar cedo. Congela! Um beijo para as chateadas e outro para as magoadas. Descongela! Ai, cadê a bicha? Que estranho! Eu não sei como é que meu patrão pôde achar que eu seria afim do zarolho. Isso só pode ser armação daquela família de parasitas. Mas eu não vou ficar aqui dando uma de Heleninha Rótima, não. Eu vou tomar uma providência agora! Doida! Olha só, gente. A demissão de Almerinda me pegou de surpresa. E eu tenho um compromisso social que, infelizmente, não vai dar pra desmarcar. O que é? Velório, casamento, divórcio? Que festa é essa, gente? Não, nem todos os eventos sociais envolvem mudança de estado civil, né? Batizado, crismo... Não, papi. É que eu convidei uma amiga minha, uma socialite chiquerérrima, trilhardária, pra vir aqui em casa. Ela vai vir fazer o quê aqui? Ah, chamei ela, tipo assim... Passa lá em casa, sua... Quem é essa? Vou abstrair isso, hein? Vamos fazer que nem na Europa. Great Britain, how I get. La France, allez. Lá eles não têm empregada. Vamos servir juntos. Feito uma família moderna, unida. E quem sabe negamos um elogio na coluna social dela. Vai ser a entrada de vocês, meus amores, no Grand Monde. Ai, Vanus, que bom que você veio. É bom. Então, Pacheco, conta pra gente o que você tem feito. Conta aí.
Rapaz, eu tô envolvido em vários... Nós chegamos de Santorini agora. Conhece Santorini? Amor. Perto de Nova Iguaçu? Não, meu amor, é Grécia. Grécia, linda, é Grécia. Então é que é daí que é o bronzeado de vocês? Que tiro foi esse? Não, Fábio Júnior, desliga esse negócio, vai pro quarto, já, right now. Desliga isso. Proxeto, Pacheco. Não, eu não bebo, não. Que isso, gente? A culpa foi sua. Ele botou a mão. Nando, pega os canapés, traz. Pega. Pega assim. Bom, vamos voltar ao... Sua ré. Adoro. Tô amando. Tudo que é francês é bom, né? É. Baguete, croissant, pochete. Que, aliás, voltou com tudo. Adoro. É muito prático. Cro, sua casa é lindíssima. Eu gostei muito daquele pé direito. Ai, mosquito. Ai, morar perto da natureza é bom, né, Cro? Mas tem mosquito. Mas é verdade. O mosquito no Brasil é muito perigoso, porque ele vai se atualizando, vai se renovando, sempre trazendo novidades, epidemias e doenças novas. Quando o iPhone está no 8, a dengue já está no 15. Eu sou o Gustavo Curten da Chikungunya. Da febre. Isso pode ser um derradeiro se tornando realidade. Eu vou buscar um repelente. Bom, vamos à mesa. Camé. Sente aí, gente, fica à vontade. Cada um pega o seu. Peraí. Aí. Que isso? Eu não achei repelente, não, eu achei isso aqui, ó. Não, ele é alérgico com a inseticida. Não pode. Ajuda ele! Mas que isso? É só botar no arroz que salva. Vamos, Pacheco. Gostei do Pacheco, gente. Então só fala o necessário. Diferente de vocês, só falaram besteira, espantaram minha amiga, Socialite. Meu filho, amanhã a gente chama ela pra vir aqui, a gente faz um pagode com churrasco de linguiça, que é a minha especialidade. Que churrasco? Eu preciso desaparecer. Vou sair. Eu não quero ninguém atrás de mim. Eu disse ninguém. Viu só o que vocês fizeram? Não brinca comigo que eu não tenho situação cardíaca pra trilha. Já saio daqui direto pra UTI imóvel, né? É muita frescura, hein? Cheguei a pensar que fosse o cadeirudo, igual eu endomado. Tô indo embora do Brasil amanhã. Oi? E vai me deixar? A sua família tá aí pra te dar o apoio que você precisa, não é? Tá, até você tá contra a minha família, gente? Eu acho que você devia escutar mais os seus amigos, as suas amigas, seus amigos. Por que você não me escuta? Minha família pode ser uma família busca-pé, até uma família Adams. Mas eles são a única família que eu tenho pra amar. Vou falar em família... A Luísa vai ficar com você. E você tá indo assim, sem data pra voltar? Já entendi tudo. Onde quer que eu esteja, eu vou sempre me preocupar com você e com a nossa filha. Um dia você vai entender. Será que a gente pode dar ao menos um abraço assim de despedida? Já tem corrida aqui chamando. Deixa de ser muqueirão. Um abracinho só. Que
Ô, meu filho, ó, eu quero te pedir desculpas, mas o que aconteceu naquela soirée? Foi o ó. Será que realmente corre o mesmo sangue em nossas veias? Como é que você diz isso, Crow? O que é de uma mãe sem a confiança do filho? Eu não tenho mais motivo pra viver! Eu não tenho mais motivo pra viver! Crowzinho, avisa sua mãe que se ela se jogar dessa altura, só vai quebrar o dedo do pé. Parou! Chega de brincadeira, que a palhaçada já deu por hoje. Bom, com você eu quero falar, Liz. Mas com você eu não tô de mal, não. Claro, tio, pode falar. Em particular, vem comigo. Já estou chegando, Leleble. Oi. Zarolho pediu pra trazer Luiz. Filhinha, você voltou. Vem com o papo. Eu ouvi, filhinha. Crow tem uma filha? Luiz não tá tendência? Não, meu amor, fechativa. São Paulo fechou que for dogs. Gente, ó minha filhota. Agora vocês tomem cuidado, hein, que o Crow solta cachorro em cima de vocês. Crow, tô indo pra escola, tá? A gente se vê mais tarde. Ai, você me dá uma carona, posso ir com você? Olha, se você for mudinha daqui até lá, você pode. O Leto não acredita nas cocadas, tudo com saída, cada cocada graúda desse tamanho, eu tô doido na minha cocada. Já era de provar. Vou trazer uma pra vocês. Parou de responder minhas mensagens? Achou que eu não ia tirar satisfações com você, X9? Que isso? Nunca fui X9 na vida, não, querida. Eu fui, mas não sou mais. Não vou mais fazer trabalho sujo pra web fofoqueira. Como é que é? É, não vou mais espionar o Crow pra você. Ah, entendi. Vai fazer a rebelde e vai continuar com a sua vidinha medíocre e anônima? Prefiro perder tudo, mas o Crow não merece isso. Pena. Quero saber como é que o Crow vai ficar quando souber que a maior fã dele X9 olho esse tempo inteiro. E quem vai com você? Parou! Que show é esse aqui na minha escola? Que fuso é esse, gente? E você? Como você pôde? A rainha das cocadas. Minha maior fã. Como pôde? Ela me iludiu, me perdoe. Me perdoe. Ela me prometeu fama, capa de revista, até camarote de carnaval, um fim de semana na ilha. Eu não pude resistir, ela me iludiu. Olha, eu fui uma Alice. Não me dissipar. Não me tag. Fora daqui, todas. Right now. Você, pequeno pônei. Fica aqui. Agora vamos ter uma conversa de mulher para mulher. Gente, parece cena de faroeste. Eu só estava fazendo meu trabalho, querido. Manipular alguém para espionar a vida dos outros é trabalho desde quando, gente? Desde quando inventaram a mídia e principalmente a internet. Leave me alone. Eu quero você longe de mim. Eu quero você perto de mim. Porque enquanto você estiver nos Trend Topics e tiver esse número enorme de seguidores, eu vou atrás de você. Porque clique é tempo. Tempo é dinheiro. Logo, dinheiro é clique que vem com tempo. Pois dessa da Jurema, né? Anaconda de Olinda. Não se pode confiar em mais ninguém. Carlota, você já sabia que não prestava. Uhum. Agora, ó, abre olho com o resto. É, sabe aquele filme Dormindo com o Inimigo? Encaixa sua família. Tô farta disso. Família a gente não escolhe, amigos sim. Tá decidido. Não quero mais saber dessa escola, não quero mais saber de ninguém. I need a very, very big vacation. Preciso de férias longas com minha família. Estamos perdendo o controle da situação, Orlando. Temos que pôr em prática o plano B. Mas tem plano B, é? O que está me olhando? Vem, vai embora. Vai. Rápido. Como é que você vai realizar o plano B? Você lembra daquele filme preto e branco? Com a mulher dentro do chuveiro? Assim. Thank you.
conseguiu dar cabo? Pensei melhor. Eu quero ficar rica, não no Chile. Tem que ser alguma coisa assim, tipo um acidente. Ai, é uma dúvida atroz, doutor Macedo. Devo ou não devo? Esse DNA tá me tirando o sono. Tá bom, eu li quando decidi. Boa noite. Ah, mon petit choix, mon petit. Seu papai está na dúvida. Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Ai, gente, tô viva e linda. Caramba, ele é duro na queda. É duríssimo. É, mas eu vou fazer ele virar. Purpurina, era isso que eu ia virar, Geni. Para de show, viado, você só caiu da escada, você tá bem. Naqueles breves segundos, degrau após degrau, vi minha vida toda passar, feito um filme. E nem sequer um braço forte, sarado, bronzeado, torneado, pra me segurar. Desacuenda, viado. Você só quebrou a unha. Falando sério, você já parou pra pensar que talvez esse acidente não tenha sido assim, tão acidental? Pela primeira vez, começo a sentir uma leve pulga matreira atrás da minha orelha. Eu não consigo desconfiar deles, Bi. Eles são minha família. E se a gente conseguir provas, viado? Provas? Provas como? O que você quer dizer? Eu fiz a FBI. Eu coloquei uma câmera escondida na luz. Bicha, eu não tô acreditando. Na nova temporada do CSI vai ter você no elenco, com certeza. Vocês ouviram o que o travesti falou? Tem uma câmera na cabeça da cadela. Clodoaldo, o babado é seríssimo. Vamos lá olhar essa câmera. Falando nisso, cadê Luíse? Luiz, cadê? Levanta! Vai, vai, corre, corre, idiota! Calma, Ana. Opa! Calma, calma. Calma! Movi, corra! Meu Deus do céu! Ah, Luiz, mon petit choix, não se pode sumir de papo. Vai, bicho, me enrola daqui. Viado, para tudo. Cadê a câmera? A câmera! A câmera, lesado! E você, vai fazer o que com isso, hein? Eu vou esmigalhar, eu vou destruir essa câmera. Bicha, alguém roubou a câmera, só pode. E daqui? Será que você inventou essa história toda de câmera só pra me afastar da minha família? Mais uma tentativa, Bia? Eu? O que eu ia ganhar com isso? É que felicidade ali incomoda, né? A mim, bicha? Logo eu que sempre fui sua amiga, sempre te admirei. É que eu sempre senti uma leve mágoa de cabocla da sua parte. Vai dizer que não? Diz pra mim que não, diz. Olha, Clodoaldo Valério, eu vou me embora. E você passe um tempo no cantinho do pensamento, tá? Melhore. Que grito foi esse, ó? Mó nas tripas. Olha o que eu arrumei. Boa noite, Cinderela, outra vez. Boa noite, Cinderela. É veneno de rato. Filhinho, esses teus amigos falsos não merecem a tua tristeza. Ai, mentir como se fosse fácil, né? Extremamente fácil pra você e todo mundo cantar junto. Chega de deprê. Fiz uma comidinha especial pra você. Deu tudo errado, até a câmera sumiu. Câmera?
Que câmera? Genise e Aroni colocaram uma câmera na Luísa, na cachorra. Eu disse que o plano era ruim, não disse? Não, eles com certeza encontraram a câmera e deram um fim nela. Cadê o backup? Como é o nome do boy? Backup é a cópia dos arquivos, da imagem da câmera. Tá, você acha que eu não sei? Bicha burra nasce hétero. Mas como é que acha esse backup? Quem instalou a câmera pra você? Um boy nerd, amigo meu. Ainda não peguei, mas tenho esperanças. Ele até colocou um aplicativo no meu celular. Dá isso aqui. Deixa eu ver, deixa eu ver. Que isso? Fiz esse mingauzinho pra você. Receita da sua avó, que era chefe. Na cozinha do presídio. Filhotinho, se você não quiser comer, não tem. Vá, come. Não. O skin de mamãe, come, come, come. O skin de mamãe, vai comer de colher, vai comer de colher. O skin de mamãe, o skin de mamãe, come, come, come. Vai comer de colher, vai comer, comer. Parou right now! Vai mais devagar, Geni! Você não viu as imagens? Chato, chato. Essa depressão que me consome. Eu perdi o apetite total, me dá meu mesmo. Mas um suco eu tomo. Ah, tá bom. O suco saindo. Pronto. Fiz este suco com as minhas próprias mãos. Toma tudo, vai. Gente! Que isso? Ai. Vem cá, meu amorzinho, que modos são esses, hein? Não pode tratar a vovó assim, hein? Ai, gente. Malvinha, você não acha que isso é um aviso do além pra você desistir, meu? Não. Ele levou o copo, ele vai tomar. Papai, mamãe! Deixei meu apetite Luiz lá fora pra se acalmar e tomar um banho de sol. O suco tava ótimo. Eu não disse. Começando a aparecer uma rebordose. Ai, tá ficando tudo escuro. Tudo turvinho. Tá ficando turvinho. Cadê o Cro? Vem. Pelo amor de Deus. Grosso? Tô rica. Rica! Malvinha, você acabou de matar o Crocrozinho. Eu não acredito. Cro? Cro? Crodaldo, não faz isso, pelo amor de Deus, viado. Se você encontrar uma luz, não vai na direção dela. Pega uma reta na direção oposta. Fora vocês dois daqui. Fora! Para! A gente acabou de perder o nosso filho. Sua fresca, sem coração. Sai daqui, sai, fora! Sai! Ai, bom. Você não me liga. Podem se despedir. Lembra de mim? Eu sou o pai do Zarolho. Zarolhozinho, nunca imaginei que um dia eu te veria assim. Meu filhinho, era tão fresco, tão viado, mas também tão forte. Não é? Não vejo a hora disso acabar. Nem acreditei quando eu soube.
Nem deu tempo dele me perdoar pelo que eu fiz. Eu tô me sentindo um lixo. Lixo, tô eu? Sem você eu desisto, Cru. Me leva com você mesmo. Vai deixar agora. Sai. Vamos. Acho que a gente já teve babado demais por hoje. Eu também acho. Pessoal, o momento é de despedida, eu sei. Clodoaldo Valério era uma figura que a gente nunca mais vai esquecer. Não é? Por isso a gente preparou uma homenagem pra ele. Eu espero que vocês gostem dos últimos momentos do nosso amado Cro. Estamos perdendo o controle da situação, Orlando. Temos que pôr em prática o plano B. Que se passa, mon petit chien? É nervosé? E aí? Gostaram do filminho? Vocês mataram o Kuro! The Walking Dead GLS. Disseram que eu tava na pior, né? Se você tá na pior, pô, que quer dizer tá bem? Ai, eu adoro essas reviravoltas de final de novela. É filme, amor. Isso aqui é cinema, hein? Com uma fênix que renasce das cinzas, Cro renasce purpurina. Milagre! Ele ressuscitou! Amor, você acha que você convence alguém com esse teatrinho de quinta? Rapazes, right now! Gente, ela vai fugir. Vai, alguém vai atrás dela. Calma. Cro, a gente não tem nada a ver com isso não, entendeu? Meu pai até tentou controlar minha mãe aí. Eu sei, coitada. Se ele não tivesse coração, eu tava ali desmaiada, né? Fazendo a Juliana. A minha sogra que inventou tudo isso. A culpa é dela. É, e a pinta na bunda era falsa. Eu achei que você pudesse ser minha mãe. Abri a guarda. Ainda bem que eu percebi há tempo que você jamais seria da minha família. Dona Coisa. Quer saber? Vamos se lascar! Amor, não pira, tá? Solta, viado! Sou convicta, Mona. Como é que você descobriu? Você achou que tinha um plano, amor. Depois achou que tinha um plano do plano. Mas só eu tinha um plano do plano do plano. A minha 007 ali, ó, de 14 anos. Rewind! Eu quis falar com você sozinha porque eu sinto que você é diferente deles. De verdade. Sou. Muito mesmo. Eu nunca me encaixei nessa família. Mas estão me passando perna, né? Eles só querem a sua grana. O plano da família toda? Na verdade, é só da minha avó. Eu tenho muito medo. Não fica. Eu vou fazer a Xirra te proteger, minha diva. Astrônoma. Diva e astrônoma, claro. Aí foi só fazer a fama e deitar na cama, né? Quer dizer, deitar no caixão, né? Bicha! Você pode me explicar que palhaçada é essa? Ai, gente, que babado, hein? Eu acho que eu mereço um Oscar, né? Oh, não! Não! Eu não mereço! I want to say thank you to Academy, my parents... Não, gente, falando sério. Agora vocês três têm que preparar o meu velório. Quer dizer, que eu teria conseguido se não fosse aquela menina enxerida? E aquela cachorra frescalhada? Eu já tava desconfiada, mas eu precisava de provas. Policiais! Não. Podem levar a criminosa. Não. Espera, espera! E Orlando, como é que fica? Ele vai ficar bem. Comigo. Não. Cro, a gente só queria que você soubesse que a gente não quis a sua morte não, entendeu? Eu sei, mas a gente não vai dar certo juntos, né? Nunca. Memê, a chave. Mas eu comprei uma casinha pra vocês terem onde morar, né? Onde? Copacabana, Nova York. Lá no Iguaçu mesmo, tá? Porque eu sou boba, não tô aqui pra fazer a matéria. Agora, né?
Vão embora pra casinha de vocês? Ah, tá, a gente vai. Obrigada, tio. Adorei a casa nova. Imagina, de nada. Então, meu amor, eu pensei em você vir aqui morar comigo, assim. Há tempo, assim, né? Até seus estudos terminarem, né? O que você acha? Eu ia amar, né? Você tá falando sério, tio? Seríssimo. E a gente? Pode ficar também? Não faz a magoada, hein? Ai de vocês se não ficarem. Mas, tio, como é que você me convida assim pra ficar na sua casa? Eu não sou sua sobrinha de verdade, eu nem sou da sua família. Isso, presta atenção numa coisa. Família não é onde a gente nasce. É quem a gente escolhe. Olha esse povo todo aqui, ó. Todos num pretinho básico. Ninguém aqui eu conheço da maternidade. Mas todo mundo ali é da minha família. Você também, né, meu anjo? Você eu vi nascer na maternidade for dogs. Tinha dúvida que você não era da minha família? Vem cá, minha querida. Minhas queridas. Vocês são a minha família. Pega aqui, anjo. A família que eu escolhi. Que me escolheu. Que eu amo. Ainda bem que deu tudo certo, né? Bom, agora que a gente já resolveu todos os nossos problemas, merecemos um chá. Eu prefiro champanhe! Pode ser. Eu estou até vendo o Cro 3. Mas qual seria o conflito do Cro 3? Ah, eu não sei, mas podia ter um boy novo, bem magia, pra apimentar a história. Conheço vários boys, hein? Inclusive, tem vários telefones de boys anotados na minha caderneta. Minha caderneta tem tanto boy anotado que tá parecendo já uma telelista. A gente pode chamar o Cauã, hein, Cro 3? Adoro o Cauã, mas eu quero o Rodrigo Hilbert. Já tá bocado, vai fazer o meu filme. Ah, gente, Rodrigo pro Rodrigo, eu prefiro o Santoro. Esse, pelo menos, é international. Caio Castro. Ah, acho um pouco pequeno. Eu não tô podendo escolher. Gente, vamos pensar grande. Que tal as grandes estrelas internacional? Todd Clooney, Johnny Depp, Chloe Mew, Brom Fai, Candy Light, Pearl Beater. Safadinha. Amor, não tô muito nada. Gente, vamos pensar grande. Que tal as grandes estrelas internacional?
Não venha me dizer qual é a hora de voltar pra casa, ter que ir embora, de cruzar as pernas, me sentar direito. Não queira me mudar, sou desse jeito. Não é pra provocar que eu sou assim. Não tem nada a ver com você. Eu faço meu caminho do meu jeitinho e ninguém vai me parar pra ser mais comportada, mais reservada, obediente,